the planet of the apes. Túnel do Medo. Versão brasileira, Tecnisom, Rio de Janeiro. Eu nunca vi Urco tão zangado assim. O que você esperava? Os humanoides o enganaram quando queimaram as aulas do vagão. Mas vai se vingar. Ele sempre se vinga. O ataque que Urco está planejando vai deixar as feras humanoides de joelhos. E talvez acabar com o problema humanoide para sempre. Mal posso esperar pelo começo da caçada. Eu também não, amigo. Eu também não. Os humanoides precisam de ajuda, Bill. Eles são presa muito fácil para os gorilas. Mas as cavernas oferecem proteção. Alguma, mas isso não basta. Você viu o que aconteceu no outro ataque. Os humanoides não conseguiram fazer a menor resistência. Então, nós temos que ensiná-los a fazer melhor uso do seu território. Ou então, a fugirem. Fugirem? Está maluco? Por que maluco? Se nós puséssemos toda a colônia humanoide em segurança, num lugar onde estivessem absolutamente fortificados, como os índios fizeram no Arizona e no Novo México, eles construíram povoados ao lado das montanhas para sua proteção. Não funciona, Jeff. Quer dizer, onde vamos encontrar um lugar assim? Tudo o que vimos até agora é plano e desolado. Mas ainda não vimos tudo. Mudar os humanoides. Ficariam muito vulneráveis a um ataque durante a viagem. Como poderíamos convencê-los a deixar um lugar que foi o seu lar, Deus sabe por quanto tempo? Este é um passo maior do que as nossas pernas. Eles confiam em nós. E salvaram nossas vidas. Acho que temos a obrigação de tentar. É verdade. Você topa? Bem, ok. Tem razão, ao menos vamos tentar. Ótimo. Você se lembra daqueles cientistas de que me falou? Zirei Cornelius, claro. Eles conhecem a geografia deste lugar. Se existe um lugar mais seguro, eles sabem. E nós ganharíamos semanas, talvez meses. Mas nós teríamos que voltar para a cidade dos macacos e tentar localizar o laboratório. E por que eles nos ajudariam, afinal? Bom, eles o ajudaram a escapar, não foi? Talvez possamos convencê-los a ajudar os humanoides. Você acha que encontraríamos o laboratório novamente? Talvez, mas não vai ser fácil. Relatórios de campo? O que é que eles dizem? Nossas unidades estão se preparando para um combate completo, general. Estaremos prontos para atacar os humanoides numa questão de dias. Excelente. E quanto aos vagões de aulas? Estão acabando com a construção, senhor. Serão mais fortes e mais desconfortáveis do que antes. E os humanoides? E quanto a eles? Os batedores dizem que estão de volta ao seu velho território. Aquele de olhos azuis foi visto entre eles? Não, senhor. Então eu quero que todos os soldados continuem procurando por ele. Ele deve ser encontrado. Sim, senhor.
O resto da horda humanoide está nas cavernas? Parece que sim, senhor. Ótimo, ótimo. A história se lembrará do meu ataque como um gênio militar. Bem, chegamos até aqui sem sermos descobertos. Mas agora temos que encontrar Zira e Cornelius. Será que já estamos perto do laboratório? Eu acho que é perto do centro da cidade. O barco. Vamos usar o barco. Boa ideia. Já estamos quase na metade. O que é isso? A patrulha. Eles podem nos ver. Vamos nos esconder, rápido. Ei, o que é aquilo? Onde? Ali, no lago, ali na frente. Marcos, joga a luz para aquele lado. Olha, somente um barco vazio. Deve ter se soltado no lugar onde aluga. Vamos, vamos amarrá-lo. Ah, para quê? Deixe que os donos dele o amarrem. Vamos avisá-lo pelo rádio. Boa ideia. Desse modo, poderemos continuar a nossa patrulha. Puxa, quase fomos apanhados. Vamos voltar para dentro do barco e continuar. Temos que encontrar Zira e Cornelius. Certo. Estamos perto. Para frente, soldados! Andem! Tenente, há alguma coisa suspeita lá embaixo. E o que é, soldado? Há um barco vazio atracado lá embaixo. E o que é que isso tem de suspeito? Não estava lá quando eu passei por ali há meia hora atrás. Ora, talvez tenha vindo de algum lugar lá do lago. Talvez, tenente. Mas alguém ou alguma coisa soube como amarrá-lo no poste. E não foi nenhum de nós. A fera de olhos azuis. Será que ele está por aqui? Soldados, para o rio! Acelerado! Andem! Estamos presos. Tem uma passagem pluvial bem ali. Vamos lá, rápido! Soldados, espalhem-se! Revistem todos os cantos da doca! Se a fera humanoide está nessa área, eu quero encontrá-la. Por onde agora? Nossa única chance é por aqui. A patrulha já encontrou aquela fera? Não, senhor. Verificaram as passagens pluviais? Ainda não, senhor. Bem, andem logo e verifiquem os esgotos em toda a extensão. Tem alguma ideia de onde isso vai acabar? Não faço a menor ideia. O que foi isso? Eu não sei. Cuidado, viu? Estou preso. Eu também. Eu não consigo sair daqui. Mas temos que sair. Mas não... Um pedaço de lata. Se eu alcançá-la, eu posso cortar isso com ela. Rápido, Bill! Pronto, consegui. Ei,
Vamos sair. Viu alguma coisa? O que foi? Uma porção de gorilas e eu espero que eles não tenham me visto. Soldados, espalhem-se! Revisem as casas e os telhados! Estamos livres. Pelo menos por enquanto. Dessa vez quase que fomos, hein? Alguma coisa ali é familiar? O arco! Estou conhecendo. É lá o laboratório. Cornelius, tenho medo. Zaius é muito esperto para não ver que nós ajudamos Olhos Azuis. Zira, você está exagerando. Nós não temos certeza se Zaius sabe de alguma coisa. Mas se ele sabe, o que vai acontecer conosco? Não nos preocupemos, Zira. E depois, você está arrependida de ter ajudado Olhos Azuis? Arrependida? Não, nem um pouco. Eu só espero que Zaius não fique zangado. Olhos Azuis! Excelente estratégia, general. Um plano de ataque perfeito. Naturalmente, pois fui eu mesmo quem planejou toda a operação sozinho. Quando iniciaremos o ataque, general? Daqui a uns 6 dias. Então eu terei a minha vingança contra essas feras humanoides. Zaius está zangado por não termos agarrado ainda o humanoide falante. Muito bem, se nós capturarmos todos os humanoides, ele virá junto com o resto. Certo? Brilhante, general Urco! Lembre-se, temos que estar perfeitamente preparados para esta manobra. Os militares não podem falhar de novo desta vez. Olhos Azuis, Olhos Azuis. Pensei que nunca mais o veria vivo de novo. Você causou muita agitação, sabia? Sim, eu sei. Por que você e seu amigo se arriscaram a voltar aqui? Você sabe que é muito perigoso. Vim lhe agradecer por ter salvo minha vida e para pedir um favor. O que podemos fazer? Os humanoides agora estão muito expostos. Nós queremos levá-los para algum lugar onde estejam livres dos ataques de Urco. Nós queremos que nos ajudem a encontrar esse lugar. Eu não posso fazer isso. Lembre-se, eu sou um macaco e este é o meu país. Eu não estaria sendo patriota. Mas também é um cientista, Cornelius. E no momento os humanoides são uma espécie em perigo. Sem a nossa ajuda, em breve estarão extintos. Isto seria horrível, não é mesmo? Vocês não podem deixar que isto aconteça. Por favor, ajudem. Eu não acho que isto seja razoável, mas eu vou ajudá-los a encontrar uma nova reserva para os humanoides. Um lugar onde talvez eles estejam mais seguros. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Você conhece um lugar, Cornelius? Existe um vale ao sul das escavações. Na verdade, eu nunca fui até lá, mas eu soube da sua existência em um velho mapa na Biblioteca Nacional Símia. De acordo com o que eu pude observar, é muito difícil chegar até o vale e ele nunca foi explorado. Como encontraremos? Eu posso fazer uma cópia do mapa e levá-los a uma cadeia de montanhas que segue naquela direção. Oh. Quem será que está batendo, Cornelius? Cornelius? Zira? Estão aí? É o Dr. Zaius. Oh, não. Eles nos pegaram. Cornelius, Zira. Já vou, Dr. Zaius. Já vou. Fiquem atrás do balcão. E, por favor, não façam nenhum barulhinho. Dr. Zaius, mas que agradável surpresa. O que o traz aqui tão tarde da noite? Uma inspiração, Cornelius. Eu tive uma ideia. Como sabem, o humanoide falante Olhos Azuis ainda não foi capturado. E creio que vocês podem nos ajudar a encontrá-lo. Encontrá-lo como? Bem, até agora a fera provou ser bem mais inteligente do que qualquer um de nós imaginava. É, de fato é assim. Nenhum símio conhece a mente dos humanoides melhor que vocês dois. Afinal, vocês dedicaram suas vidas a este estudo. Eu quero que vocês preparem um relatório sobre todos os aspectos do comportamento humanoide. Onde ele preferiria se esconder, onde ele procuraria comida, que velocidade ele alcança. Dê-nos uma descrição detalhada de Olhos Azuis.
Mas, Dr. Zaius, nós não conhecemos Olhos Azuis tão bem. Afinal, ele ficou conosco por pouco tempo. O que foi isso? Não foi nada. Tem mais alguém aqui? Claro que não, Dr. Zaius. Um frasco entrou em fervura e quebrou. Foram os produtos químicos que nós misturamos. Entendo. Bem, vou deixá-los em paz.